Olá, minha gente, tudo bem com vocês? Eu estou aqui hoje para preparar junto com vocês um molho de macarrão chamado de ragu, que na verdade foi feito pela primeira vez meio assim no chute, né? Eu fui colocando os ingredientes que eu achei que iam ficar gostosos e ficaram, né? E aí depois eu fui experimentando adicionar algumas coisas, tirar algumas coisas e essa receita que eu vou passar para vocês é o produto final das vezes que eu fiz que ficou mais gostoso, tá? Então, o que é que eu costumo fazer para começar a cozinhar? Primeiro eu separo os ingredientes, corto tudo que tiver para cortar, faço minha place, como vocês vão ver depois na foto. Quando tá tudo separadinho, já medido e tal, para não atrapalhar, não dar atraso no cozimento das coisas. Aí, quando tá tudo pronto, é que eu começo minha receita, tá? Então, vocês vão precisar de uma boa panela de pressão, né? Essa receita eu fiz com 700 gramas de músculo. Que eu consegui fazer bem limpo, né? Deixar ele bem limpo, porque eu comprei numa casa de carne lá em Casa Forte, que o atendente fez a gentileza de fazer uma mega limpeza no músculo, porque eu não gosto daquela gordura. Eu acho que ela dá um sabor desagradável na comida. Então, o músculo limpo, cortado em cubos, né? Não muito grandes. Uma cebola grande, cortada bem picadinha. Tem gente que gosta de ralar a cebola, não tem problema, né? 4 a 6 dentes de alho. Eu adoro alho, então minhas comidas levam bastante alho picadinho, né? Um talo médio ou meio talho de alho poró. Duas caixinhas de polpa de tomate, que eu gosto da marca Sica, aquele pomodoro. Uma latinha de tomate picado, eu comprei da Cucina, achei muito bom. Aí você vai temperar com sal, pimenta, orégano e os temperos que você acha gostoso. Eu costumo usar salsinha bem picadinha, cebolinha e orégano, tá? Às vezes uma ervinha da Provence, vai depender do meu dia, da minha vontade, né? Então vocês fiquem à vontade para ser criativos, tá? E aí então sal, pimenta do reino moído na hora, né? Fica mais saborosa. E azeite, que é só para untar o fundo da panela, normalmente uma colher de azeite e meia concha de conhaque, tá? Que pode ser Dreyer, conhaque baratinho, é para flambar depois, né? Então, como é que a gente começa? A gente começa colocando esse azeite no fundo da panela de pressão, joga essa carne, o músculo lá dentro e deixa ele fritando. Né? Vai mexendo de vez em quando até que todas as superfícies da carne estejam bem fritinhas, tá? Aí ele vai soltar uma água. Deixa essa água lá cozinhando esse músculo, a tampa aberta, né? Enquanto isso, você vai conferindo se seus ingredientes estão todos ali, tudo que você vai usar tá à mão, né? Eu costumo até colocar na ordem que eu vou usar para não me confundir na hora, tá? E aí, a gente, depois que esse músculo
que a água que ele solta seca. Aí a gente põe metade de uma concha, bota o conhaque numa metade de uma concha de feijão e coloca em cima de uma boca de fogão acesa. Demora um pouquinho, mas ele começa a pegar fogo, né? Nessa concha. E quando começa a pegar o fogo, você joga essa concha dentro da panela. E aí ela vai flambar esse músculo para dar um gostinho especial, tá? Assim que o músculo, que esse fogo se apagar, né? Porque chega uma hora que ele apaga, e tenho fé, uma hora ele apaga, né? Cuidado se você tem armário sobre o fogão, porque ele pode ficar alto, não se assuste, mas ele apaga, né? Chega uma hora que ele é extinto. E aí a gente começa os refogados. Eu costumo jogar primeiro o alho picado, mexo junto com a carne, deixo pegar um gostinho. Aí jogo a cebola, o alho poró, picadinho, cortadinho. Deixo misturar bem. Daí eu acrescento as 2 caixas de polpa de tomate da Sica, que é a que eu gosto de usar, e o tomate picado. Mexo bastante, deixo pegar o gosto. Jogo uma pitada de sal, não muito, a gente pode deixar para acertar o sal depois que ele cozinhar, tá? A pimenta do reino também. Aí jogo um punhado de orégano, deixo, mexo bem esse molho, encho uma caixinha dessa da polpa de tomate com água filtrada, e jogo na panela, mexo a salsinha e a cebolinha, jogo, misturo tudo nesse molho e tampo a panela, tá? Fogo alto. Vamos deixar esse molho lá cozinhando dentro dessa panela, pegando o sabor dos temperos, e o músculo vai começar a amolecer e vai ficar bem quase desfiando. Então eu costumo deixar em torno de 40 minutos, 35 a 40 minutos. E aí eu tiro a pressão e vejo se o molho realmente está saboroso, vejo o que que eu tenho que acrescentar, se falta um sal, se falta mais uma pimentinha. Tem quem gostar de pimenta, pode botar pimenta calabresa, fica muito gostoso, né? Dedo de moça também, a pimenta que você achar ou que está acostumada a cozinhar. E experimenta a carne para ver se realmente ela ficou macia, ficou soltinha, tá saborosa, né? Às vezes eu ainda deixo cozinhando esse molho com a panela aberta, sem tampa, tá? Por mais alguns minutos, que é para esses novos temperos que eu acrescentei impregnarem o músculo. Certo? Pronto. Depois que você ficou feliz com o resultado do molho, aí você vai colocar uma panela grande com água, né? Eu tenho uma espaguetteira que eu acho perfeita para fazer macarrão, mas se você não tiver, não tem problema. Você pega uma panela grande, coloca sal, deixa essa água ferver, bastante sal. E aí joga a quantidade de macarrão dependendo das pessoas para quem você está cozinhando. A medida preconizada de massa em relação à quantidade de pessoas é por volta de 100 gramas por pessoa, né? Eu gosto de já deixar essa medida separada de macarrão junto com a place, né? Junto com a organização que eu faço dos ingredientes, tá certo? Aí, quando a água tá bem fervendo, bem quentona, você joga essa massa dentro, mexe. Eu não coloco água na água que eu vou fazer o macarrão. Eu costumo usar marcas geralmente italianas, mas de sêmola de grão duro, né? Tem a Paganini, tem Barilla, tem a De Secco, tem a Divella. São massas que eu gosto, que
E se nenhuma dessas você encontrar, ou se você achar que está meio salgado o preço, eu gosto muito da massa da Petit Bon, que também tem um grão duro e deixa o macarrão saboroso. Aí a ideia é você cozinha esse macarrão 15 a 20 minutos, de vez em quando dá uma experimentada. A gente, quando começa a ficar experiente em cozinhar, a gente, pela cor que o macarrão tá, a gente já sabe que ele tá no ponto, né? Eu gosto ele um pouco al dente. E aí é só você colocar num pirex, derrama o molho por cima. E eu gosto de acrescentar um pouco mais de salsinha e cebolinho para ficar um colorido bonito. E sirvo com um queijo ralado parmesão. Eu gosto muito do faixa azul, né? Aqueles roletinhos de faixa azul. Essa medida de molho que eu estou falando para vocês serve até 8 pessoas, tá? Bastante molho. Eu acho que fica muito gostoso. Meus amigos adoram quando eu faço. Tem amigos que se propõem até a limpar o músculo, porque Vera, eu compro músculo e limpo, né, para você, porque é a parte mais trabalhosa. Então é bom se você tem uma referência de algum lugar que você possa comprar, que eles te entreguem um músculo limpo, sem gordura, fica mais tranquilo para você trabalhar, tá? E aí, essa receita demora em torno de 1 hora e meia, em função do cozimento do molho com o músculo, né? Então não é uma coisa assim rápida que você vai para a cozinha e enquanto a sua visita espera você faz o macarrão, mas fica muito gostoso, né? Normalmente as pessoas adoram, tá? Para essa massa que eu vou fazer para vocês, eu comprei o linguine, que eu gosto muito, mas você pode usar a massa que você preferir, penne, o fusilli, o espaguete, fica à vontade. Ele fica gostoso com qualquer uma delas, tá bom? Então, eu espero que vocês tenham gostado, experimentem e se gostaram, deem um ok, tá bom? Beijo para vocês, bom apetite!